Pessoal, chegou essa moto aqui, ó, falhando muito e com bastante barulho no motor. Vamos ligar aqui para nós ver aqui, ó. Ela tem uma batida do lado aqui, campana ou engrenagem do balanceiro, e tem também um maracá em cima aqui no cilindro. Pode ser saia de pistão, confundindo um pouco com corrente de comando. De qualquer forma, o proprietário pediu para abrir para fazer a parte de cima, que ela já está baixando um pouquinho. Então aqui em cima está parecido com corrente de comando e um pouquinho de saia de pistão. E do lado aqui depois nós abrimos para conferir a campana e a engrenagem do balanceiro. Agora vamos ver o falhamento que ela dá, ó. No acelerar ela já vai tropicando. Deu pra ver como ela tá fumaceando um pouco ali. Então a parte de cima já é certo que tem que fazer. E essa tropicada que ela dá aí, ó, ela não desenvolve, não emparelha. Até parece que está fora do ponto, mas vamos conferir. A primeira coisa que eu vou fazer aqui, eu vou tirar a vela e conferir a coloração dela para ver como é que tá aí, se a mistura, se está ok. Aqui. Tá meio quente aqui ainda, pessoal. Mas aqui pela coloração dela, ó, a mistura tá rica. Porém, nós não podemos se basear muito exato nisso aqui, porque que nem ela tá fumando. Dá uma pleteada na vela igual por causa do óleo que entra no cilindro ali. Então, o que nós vamos fazer aqui? Vamos tirar a tampa aqui, conferir e ir abrindo, conferindo ponto. Depois conferimos a batida de saia ali, com o pistão já com a camisa acoplada. Vamos conferir a batida de saia ali. Depois vamos tirar o carburador e dar uma verificada também. Já desmontei aqui, tirei as duas tampinhas. Agora eu vou tirar a tampa. Tá, aqui no ponto tá certo. Vamos ver aqui, ó. Ver se aparece, se dá pra focar a letra T lá. Acho que vai focar só o risquinho. Tá na letra T. Em cima tá no... Tá um pouquinho atrasado, tá? Dá pra colocar... Mas isso não iria afetar nesse funcionamento dela. Dá pra adiantar ali, ó, um dente. Outra coisa que nós vamos ver aqui é se não correu a chaveta, se tá tudo ok. Como tá sem a vela lá, eu vou colocar uma chave na cabeça do pistão e notar o ponto morto superior dele, para ver se tá batendo com o ponto aqui, ó. Às vezes acontece de correr a chaveta, daí corre a volante um pouquinho, tá? Aí o ponto fica ou adiantado ou atrasado pela volante. Até agora tudo ok. Agora eu coloquei a vela lá só para sentir a compressão dela. A compressão tá ok também. Tá, a compressão também tá ok. Vamos abrir agora o restante do motor aí. Tá, com a moto ainda no ponto morto. Agora nós vamos ver a corrente, como é que tá. Pelo jeito aqui, essa corrente aqui já era, olha só. Ó, ela já tá andando acavalada. Agora vamos notar também pelo tensionador. Eu já tirei aqui. Vamos tirar ele, ó. Então aqui ele já tá todo tensionado, tá? Vamos colocar aqui, ó. Ó, ele já encostou, então não pode, tá? Isso aqui pra corrente tá boa, ele tem que ficar essa folga aqui, ó. Daqui pra mais, tá? E vai encurtando, daí vai encurtando, ainda dá pra fechar. Porém aqui como já tá encostado, ó, ou muito pouco, já não convém, tá? Com essa folga aqui para mais, ainda dá para aproveitar. Mas que nem esse caso aqui, ó, já encostou, essa corrente aqui já era. Olha só. Ela ainda... Por isso que tava dando aquele maracazinho lá.
Agora nós vamos ver o pistão, pessoal, se estava um pouquinho de batida de saia mesmo. Ó, realmente, ó, tinha um pouquinho também, ó. Então até aqui está se confirmando o que eu tinha desconfiado. De batida de saia e corrente. Vamos tirar o cilindro, verificar a biela. Depois vamos ter que abrir a tampa do estator, já para deixar aberta para vir com a corrente nova na hora de fechar. E abrir a tampa da embreagem também para conferir ali a campana e o balanceiro. Se for a campana, dá para fazer o jeitinho que ele tem um serviço aí no canal. A forma mais fácil aí de reparar aí essa folga na campana. Aí pessoal, ó, como dá pra ver, esse cilindro aí deu uma agarrada já, ó. Já deu uma mordida, ó. Por isso que tá essa batidinha de saia, ó. Aí, onde fica bem marcado também na parte de baixo da saia do pistão, ó. Fica marcado os 4 cantos dele, ó. Ó, na frente também, ó. Dá pra ver que fica mais marcadinho na parte de baixo. Vamos ver no cilindro. O cilindro também marca os cantos, ó. Não sei se vai focar aí, dá muito brilho. Mas dá pra ver ali, ó. Tá bem riscadinho nos cantos, ó. Vamos girar ele aqui. Olha só. Então a parte de cima vai ser feita, trocar a corrente e vamos abrir o lado da embreagem lá para conferir já. Campana, pessoal, ó. Bastante folga mesmo. Ó, já tá. Olha só. Uma folguinha assim ela tem, tá? Da mola. Normal, porque isso ali é com um conjunto de mola. Porém ela não pode dar essa batida aqui, ó. Ó, ela deixa bater demais nas borrachinhas aquela de dentro, as borrachinhas internas. Os coxinhos. Vamos tirar aqui e abrir essa campana e fazer. Não vou mostrar o procedimento, pessoal, porque eu já tenho um vídeo no canal mostrando isso aí. Aí quem quiser saber aí como é que faz aí a maneira mais simples que tem, é só procurar lá. Maneira mais simples de tirar a batida de campana. Embreagem aberta aqui, campana. Já fiz as roscas aqui, agora é só montar. Quem quer ver aí, ó, essa dica aqui de como fazer, tá no canal aí, tá? Como tirar o barulho da campana aí. Vou montar o kit de força. O cabeçote já tá pronto, o assentamento. Agora vamos montar. Montar o retentor de válvula novo. Montar esse kit aí. Celular. Esse vai ser sorteado aí no dia agora, de dezembro. a parte de cima montada, vamos colocar a corrente agora. O Pix de R$104. Corrente colocada já no ponto, chaveta para cima. E aqui. Agora vamos colocar o acionador aqui, ó, para ver como é que vai ficar. Olha só agora o tanto de recurso, ó. Lembra que o outro já encostava ali. Então, assim que tem que ficar, ó. Corrente nova agora tá solucionada essa parte aqui. Tá montado. Aqui eu já botei combustível aqui. Vamos só dar uma funcionada aqui sem escape mesmo, que a ansiedade já tá grande para fazer funcionar esse motor. Não vai dar para nós ver tanto barulho, é só fazer o primeiro funcionamento mesmo. Depois eu coloco o cano e a gente vê se silenciou mesmo totalmente o barulho. Vamos só dar uma funcionada aqui que a ansiedade tá grande para ligar logo esse motor aí. Depois nós vamos ter que cruzar direito esse cabo aqui, ele tá acelerando aqui, ó. Vamos cruzar ele certinho aqui. Aqui, ó. Aqui ele tá muito pra frente aqui. Cruzar ele por trás aqui do cabo pra não puxar demais quando vira a direção. Aqui tá entrando ar falso porque eu não liguei o
o catalisador ainda. Mas aparentemente, pelo que dá pra ver, parece que vai ficar legal, tá? Depois que eu vou colocar o cano e daí eu vou funcionar de novo. E aí ver se alinhou também. Eu abri o carburador aqui, no carburador não achei nada de errado. Então depois eu vou ter que seguir os testes. Parece que ela ainda tá dando uma trupicada. Já na lenta mesmo dá pra ver. Mas eu vou depois colocar o cano e ver mais algumas coisas aqui. Colocar já uma vela nova depois. E vou testar essa bobina também. Fazer alguns testes aí pra ver se ela vai... Pra fazer ela alinhar. Você sabe que o desempenho do seu carro passa pela escolha do combustível. Aqui eu tirei o carburador de novo. E eu notei no cachimbo, esse aqui é o cachimbo dela, não sei se vai focar, deixa eu ligar o flash aqui. Não sei se dá pra ver ali, ó, como tem bastante ferrugem. E assim na ponta do cabo. Eu cortei o cabo e coloquei um cachimbo novo. Melhorou já, ficou uns 80%. Agora eu vou... Porém ela estava cortando um pouquinho antes do que o corte de giro. Tá? Ela dava uma embrulhadinha um pouquinho antes. Então eu vou diminuir um pouco o giclê. Beleza, vamos ligar agora. Já coloquei o combustível. Diminui um pouquinho o esguicho, botei o 115. Agora nós vamos notar o motor aqui como ficou quietinho. Vou dar uma aceleradinha para nós ver a campana ali se resolveu. Olha como ela levanta o giro suave. Antes ela dava aquele toque-toque. Tá resolvido tudo no motor. É isso aí, pessoal, agora sim tá alinhado. Agora deu pra gente sentir aquele momento que o motor dá aquela pitada. Aí é sinal que ele tá girando bem. E que nem ali eu fui acelerando, a gente acelera e mantém ela num certo giro para ver se ela vai dar uma oscilada. E ele foi subindo gradativamente sem dar aquela osciladinha que ele dava antes. Então agora tá selecionado. O problema de falhamento mesmo principal era excesso de combustível. Isso acontece, tá, pessoal? A gente vai acelerando assim com o motor, vamos supor, deixa eu explicar melhor. A gente vai acelerando com o motor liviano, ele vai subindo liviano, só que daí ele vai subindo trupicando. No momento que a gente força, que vai levantar o giro com ele andando, forçando, ele vai subindo. Porém, quando ele dá uma alivianada, é onde ele dá aquelas trupicadas, tá? No momento que o motor dá uma aliviada um pouco dele tá tracionando com força, ele dá aquela trupicada. Então era isso que estava acontecendo. Quando a gente retomava, acelerava, que queria arrancar, ele ia respondendo. Porém, quando ele dava uma alivianada no motor, dava aquela trupicada. Esse é um sintoma de excesso. Então agora está resolvido. Deu para ver aqui que parado ele chegou a dar aquela cantadinha. Quando levanta bem o giro, que ele dá aquela cantada. Chega a subir assim, ó, o giro dele. Esse é o momento que está solucionado o problema de falhar. Então está solucionado aí.